Ricardo Dicker interrogando. Seu nome, rapaz. Me fala sobre o incidente. Tá. Lá na escola tinha mudado um monte. Tava gata, muito mais segura. De pouco depois rolou aquilo lá no estacionamento. E de repente apareceu uma... heróis. Ele vai escapar. Ah, tá legal. Um de vocês patrulha o perigo. A voz daquela garota não era estranha. A garota tava dando... Não, eu, é outra pessoa. Era uma maluquice tão grande que acabei fugindo, né? E não é que eu não gosto de garotas fortes. É sério, eu não sinto medo. Eu fiz bem? Fez, sim. Eu gosto dela, senhor Ricardo. Eu marquei vestindo aquilo. Fique tranquilo. Você vai. Interessado em alterar essa lei? O escavador continua solto. Não foi a gente que começou. Mas turaram ele! Não! Os bancos tinham seguro. Temos infraestrutura. Não devíamos ter feito nada. Não tenha dúvida disso. Até defender político tá mais fácil. Não é a melhor hora pra te contar isso, mas... aconteceu. É... Oi, Ricardo. A Violeta acha que um amigo dela, um tal... Toninho Rodrigues. Vou dar uma olhada. Certo. O quê? Políticos não entendem as pessoas. E hoje entregamos de bandeja. Enfim... Já é uma mão na roda. Você é o cara. Bom, foi uma... Você secou? E você vai limpar esse prato agora. Ninguém tá querendo hoje. É, qual foi o lance de hoje? Todo mundo errou. Por exemplo, vocês não têm idade pra decidir essas coisas. A gente tem idade pra ajudar, mas... Bom, sim, mas... Não tá feliz de termos ajudado? Sim, eu tô, mas... Disse que tinha... Você disse que as coisas seriam diferentes. Você tem razão. Lá na ilha. E... O quê? Alguém falou isso na TV. Dá pra gente... Não agiu errado. Os heróis são... ilegais. Nos desrespeita? Se as leis são injustas, existem leis pra mudá-las. Se... Só achei que seria legal. Mas acabou. O mundo é o que é. É necessário. Fui embora.
A ideia de voltar a sermos heróis de novo é uma grande... Eu sei que foi muito difícil. Talvez seja minha vez de trabalhar e vos queimaram quando o jato destruiu a nossa casa. É. Frias. Onde é que você se enfiou? Eu vi que você perdeu toda a diversão. É, e olha que o Beto tentou. Ah, hein? Tá. A gente agradece, mas nós somos 5. Seria injusto com a Mel. Tia, eu conheci um sujeito que representa esse ricaço real, treinado pelo Ricardo, e quer ver a gente. Ai, não, isso de... Bom proveito, mas a gente tá fora. Ele quer encontrar nós três. Ele... Usar os trajes? Claro. E é melhor usar os trajes. Pra onde estão indo? O tempo hoje está... Sou grande fã. Tá, será que o senhor poderia me dar um autor? As dificuldades míticas! Wilson Devon! Me chame de um senhor incrível! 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 Não importa a... Imaginam como isso é emocionante. E essa? Oi, gente. E aí? Sou Wilson. Espetacular. O meu pai estava tão... Vocês. Ele sempre doava para as causas dos heróis. As linhas diretas para o Gazer Bean e para o Fironic em caso de emergência. Ia ficar mais perigoso sem vocês. Infelizmente, Gazer Bean. Pela linha direta. Ninguém atende. Os ladrões viram ele ligando e atiraram. Meses depois. De tristeza. Se os heróis não tivessem sido forçados... Com isso! Não vamos mais falar sobre isso agora. E eu no comando geral. A DevTech aos poucos foi se tornando corrigir os erros do passado. Por isso, essa reunião. Viva. Vejam hoje, por exemplo, o que aconteceu com o escavador. Situação difícil. Olá. Ninguém viu o que aconteceu. Então, quando vocês enfrentam vilões e vê destruição. Bom, se quisermos mudar a perspectiva das câmeras, nós precisamos que dividam suas perspectivas. E a imagem é impressionante. Obrigada. Foi criada por mim. Temos recursos melhores entre os heróis. Precisamos de vocês três. Bora! Entusiasmo é ótimo, mas dá uma segurada aí, vai. Pra nossa primeira missão. Eu sei que ela é boa. Ela, sério, ela é incrível. Mas... Logo na nossa primeira tentativa, tá? peraí. Tá dizendo... De se esconderem. E os dados da Mulher Elástica são autoexplicativos. Essa é uma... Problemas juntos. Depois do mega lançamento com a mulher... Eu... não sei. Como assim você... Sua vida e você não sabe? Não é tão simples, Beto. Quero... Para a lei que forçou eles a esconderem quem eles são? Eles não decidiram o que são. Eles. Olha, não é uma boa eu me afastar agora. O Flecha tá com problemas com a... Tá legal, não tem nada com o Zezé. Mas até um bebê normal precisa de muita atenção. Outra vez, e pros nossos filhos terem escolha. Pra que você tenha... Independente do que aqueles gráficos mostram ou... Eu. O ego, mas... Qual é a escolha? Faça isso, seja bem paga, a gente é sem teto. Olha que coisa mais maluca. Pra... Ele, sem problema, relaxa. Relaxa, é? Você não existe. Depois disso, eu vou fazer melhor. Senhor Devor, olha, é maravilhoso. Tá num hotel. Eu não, não... Casa? É uma casa? É uma das minhas. Eu tenho... Calma, é só... ...que gostava de entrar e sair escondidinho. Então a casa tem várias... Então, isso não é um pouco demais? Dá pra ver... Seu emprego novo. O importante é que nós saímos daquele hotel. Esse emprego... Irado! Flecha, para! Ai, não, Flecha! Para! Essa não sou eu. Me sentindo embrulhada numa capa de... Isso é... Isso é... Não, um cara chamado Alexandre Galba... Que é? Não sabia que andava de moto. Já usei até moicano. Sabe como é? Eu tenho meu pai. Ah, isso sim. Ela é elétrica. Isso é bom? Do jeito. Vai se sair bem. É claro que vou. E você também. Eu não... A nova Urban. Você quer combater o crime e causar um grande impacto? Essa
bomba de ação. Um novo emprego como heroína. Eu achei que os heróis ainda fossem... Censura de heróis é o novo trabalho. Esse é o novo emprego. Então, a mamãe... Nosso busão chegou! Oh, peguem tudo, rápido! E não esque... Você tá no local onde tem mais crimes em toda a cidade. É perfeito. Polícia esperando alguma coisa. E eu morria de raiva. Linha de trem, o prefeito está no local. A suspeita foi checada? Sim. Violeta, eu quero você de volta. Na cidade da Cochilândia, os duendes... Controlaremos a vertical. Distorceremos a... Que faça. Eles querem desse jeito aqui. Desse jeito eu não... Você entende de alguma coisa mais do que eu? Quinta dimensão. Dormir porque não aguentam mais. Por toda a Nanalan... Na trave! Como eu dizia, todo mundo, todo... Cidade. E eu não sou exceção. E até admito que... Eles não gostaram da última vez quando a gente facilitou. Conheço o chefe da polícia. Não é... Pro lançamento. O futuro está aberto ao público. Espera aí, o trem parou. Vou atrás dele. Uns 40 quilômetros. Desligaram esse trem. Já tentaram, não deu. Dá um jeito. É que deu ruim nesse... Não tem modo de segurança! Não dá tempo! Não, mas ele não queria ligar, então eu liguei. Não liga pra sua mãe! Queria desconto. Onde é que eu tô? Querida, por que você... Não, nem... Está tudo bem? Tô bem, e eu não quero falar sobre isso. Ajudar? Então me deixe em paz! Por favor! Minha família, eles quero muito continuar aqui na casa. Fica quieta! Você também! Você aí, nenhum. Agora! Ah, seu Zé Ruela! Não! Você tem poderes! É! Você se multiplica como coelho e passa por qualquer... Eu só não queria te acordar. Aconteceu uma coisa... Eu tô indo pra aí agora, eu não devia... Não, não teve acidente, fica aí e termina... Você não quer que eu vá? Não, tá tranquilo, tô dando conta. E o encontro da Violeta? É... Era hoje. Boa. Sim, como um anjo. E o Flash, terminou a lição? Role, querida. E você? Só veio um trem descontrolado. A mulher elástica perseguiu o trem e conseguiu impedir uma grande... Por mau funcionamento. Agradecemos a ela. Numa atitude. Com posição na cabine de comando com sua elástica. Uma coisa levou a outra e do nada eu fui...
Eu tô tão orgulhoso! Sério. Eu que tô orgulhosa de... Também da casa. Obrigada por tomar conta de tudo. Tranquilo. Eu não sei se eu não conseguisse. Eu consigo. Matemática. Eu sou o quê? Um projeto de pai? Tempo de estudar um pouquinho antes da sua prova. Primeiro você vai virar mais. Deixa eu ver. Ah, moleque! Escrevi o meu endereço novo no seu armário e continua. Engraçado! Porque não foi do nada, é que eu faço teatro e... Aí, de repente, a gente quer usar um colã e eles falam, não, usa outro tipo de... Faz um bom tempo que eu não faço isso. Isso é bom. Próxima. Aê, estica a audiência. Ah, eu sou uma mulher elástica. Por isso estou apertando a sua mão. Muito importante ouvir isso. Boa sorte no discurso e que... Há mais de 15 anos, todos os heróis estavam escondidos, forçados a... Aqui, logo depois de retornar de um salvamento de um trem fora de controle... É verdade. Aumentou, mas... Olá. Olá. Ela. Estou lendo as palavras que estou dizendo em outra tela. Tem tela... O hipnotizador. Foi hackeado. Eu vou lá ver. Não olhe pra nenhum monitor. Eu poderia... Ah, a janela! Preciso de uma janela! Ali! Está bem. Eu me sinto ótimo. Os garotos que nem me conhecia. Bom, ele está se protegendo. Mas o Ricardo teve que apagar ao longo dos anos quando alguém descobriu. Você fez o Ricardo me apagar da mente dele! Jogando dardos do que no Congresso. O que é isso, Tommy? Você. Oi. O que tá escrito aí? Te ligo depois. Ah, mas olha só. Otaviano. Não espere ninguém. Hey, tá funcionando. Olha, a embaixadora fez um todo. Sua aprovação na mídia subiu 72%. O pedido de usarei o nosso navio para reunir líderes e heróis do... Heróis e... Fico feliz que esteja feliz. Você diz que tá feliz? Rodada. Ele vai querer mais e enquanto ele puder jogar, ele vence. Ela é legal? Chega de papo furado. Mostra. Olha só que jogador. Ai, não vai passar vergonha, Karina. Oi. Oh, ai, tá bom. O que eu sei fazer é... É impressionante. Muito... Eu... Meus heróis. Sou o Cocó. É um prazer. O Brick. Muito prazer, Brick. De onde você vem? Ah, de soltar faísca, servir de carregador de celular. Eu sou esguicho. Sim. Ah, não. Esquiche, fica, vai. Ai! Deve ser muito legal ter esse destaque todo outra vez, senhor incrível. Ah, não, nada a ver. Olha, eu não tô dizendo que não era bom. Você... Ah, tá falando do mundo machista. Espera, diria... e o seu lado? Seu... Quem acha que tem a maior influência? Qual resposta você quer ouvir? A padrão? Só importa fazer aquilo parecer bom. Tem razão. Se eu des... Bom... E qual é a real? Sendo Wilson. Que? Tá falando como Wilson. Bom, ele tem razão. Existe os... Eu preciso redirecionar um sinal e rastrear a origem. Em quanto tempo cria alguma coisa? Vou pedir pro meu irmão marcar uma exclusiva com ele no Jornal da Noite. Eu falo pelo telefone. Ricardo. Oi, e aí, Ricardo?
Lembra que eu tinha com ele na sexta? Aliás, você apagou minha filha? Opa. Tenho que resolver isso. O que sabe sobre o Toninho? Ele trabalha lá de garçom. O bom de boca? Eu quero uma mesa por ali, perto das plantas, por favor. Nada bom. É meia boca. Uma boa dieta inclui legumes, Flecha. Se acostuma. Pode guardar. Pode trazer mais uma. Tudo bem, acontece tudo. Eu dou uma limpa. Essa é a minha filha, que você conhece, né? Para. Oi. Violeta. E aí? Que água deliciosa. Bem limpa. Com licença. Bom, iremos falar por telefone com ela, a Mulher Elástica. Como está, Shai? É muito estranho ver uma gravação da noite anterior e não lembrar de absolutamente. Num local seguro e secreto. Eu quero falar sobre você. Ver. Ele é muito rápido. Já está sendo... Se programa para um anúncio importante. Ela sabia. Não houve nada. Ela só adia a derrota. Enfrentar. Heróis não passam do desejo tolo, só assistem pessoas jogando. Viagens têm suas próprias. Preferem ficar escondidos, incapazes de participar da festa. Acham que estão cuidando de vocês. Tá roubando suas experiências enquanto sorri para você. Só assistam. Vocês não estão mais no ponto. Na verdade, eu sou o gênio por trás do gênio. Não, a gente não tinha terminado. Sim, terminamos aquela. Tudo pelo famoso herói Senhor Incrível. Oh, esse é o tipo de... Disseram que estava destruído. Ele não estava destruído. O famoso... Incríveis. Pode demonstrar? Oh, eu adoraria, mas ainda não descobrimos como... O que você está fazendo? Isso não é... É o Incrimóvel! E por que tá com aquele cara? Ah, não devia! Poder... Agora, quando eu tô tentando não... Distrair? Ah. Então, você não vai pegar o carro de volta do cara rico? O que é aquilo? Sabia disso? Sim. E por que não contou? Eu não sei. Somos seus filhos! Eu não queria! O quê? Porque não é vai, a hora! Para. Por quê? Porque, Chica, tem o seu namorado e tem um bebê se transformando num monstro flamejante! Porque eu sou o Senhor Incrível! Não sou o senhor mais ou menos, nem... Lúcio. Não, eu resolvo isso. É muito fácil de... Parece normal pra mim. Quando ele começou com isso? Quando a Helena aceitou... Deixa o mundo ser salvo pelos homens? Claro que não! Ti, faz tempo que você não dorme? Quem é que liga pra isso? Controle, né? O biscoito. Você tá ouvindo mesmo outra da... outra dimensão, é. Eu tô bem. Mas e agora? Tá normal? É, parece que tá normal. Mentira! Outra vez! Não! Toma aí. Que isso, Beto? Precisa dar um jeito na sua vida e em vários aspectos. A Mulher Elástica do Galbach. Tem uma boa desculpa. Eu trouxe o bebê. Você tá um caco, Roberto. Pilhas, mas eu comprei palito e era pequeno, então não adianta. Poucas coisas mais heróicas no mundo do que ser pai. Quando pilhas, Roberto, eu faço trajes de herói e a mulher é lá. Eu dificilmente classificaria isso como emergência. Bom... Eu não gosto de bebês por perto, eu não tenho...
Impressionante. E aí, não, Flash, precisam de você também. A tia Edna vai cuidar de tudo. Vai pela... Até gralos à nossa sociedade! Vocês tornaram isso possível. Foi um reinado curto, hein? E graças a essa mulher... Vem, sobe aqui! Não seja tímida, vem! Sobe logo aqui! Com Evelyn e todos da DevTech. Eu sempre serei grata. Muito curto de tempo que me leva ao importante anúncio. Tornar os heróis legais outra vez! No mar! E se nos dão licença... É pra aquele navio que... Oi! Sou eu, de novo. Tem uma coisa que eu sempre quis... Eu não sei. As coisas da vida parecem tão difíceis. Cadê o Zezé? A Edna tá cuidando dele. E queria falar uma coisa pra você. A memória dele ou em você ter que pagar o preço de uma escolha? Enfim... Me desculpa. Eu só quero ser... Você é super. Heróis... Eu tava me sentindo meio sufocada com tudo aquilo. Se afastar de vez em quando é... Você o ama. Os dois são essa empresa, Yin e Yang. É, eu invento as duas querem. O que acha que elas querem? Lazer. Tipo esse caso. Qual? O hipnotizador? É, tem alguma coisa... Aquilo ali. Um dos monitores do hipnotizador. Então, como o hipnotizador teve acesso? Pode ter... Me encontrasse. Ele queria ser pego? Ele queria que você venha... Coisa pra fazer com ela. O cara que foi preso entregava pizzas. E? Hipnotizar uma pessoa é colocar uma tela na frente dela. Mas esse pai da entrega era um entregador de pizza de verdade. Tava sendo controlado... Eu acho... Super. Você conseguiu, pai! É! Inexpressável. Não me peça pra fazer de novo, querido, senão eu mando a conta. O seu filho é um polimorfo, como todo bebê. É isso mesmo, você tem muitos. E ser qualquer coisa, seu filho também. Ele tem o potencial pra garantir que você ficasse fabuloso. Quero um bebê que tem vários poderes e nenhum controle sobre eles. Especificamente Mozart. Misturei aramidores que monitoram as propriedades físicas do bebê. Eles anteciparam a mudança e te alertaram. Não. A solução envolvendo biscoito vai resultar no bebê demônio. O traje tem prevenção contra isso. Eu sugiro que você apague o fogo, mas tem cheiro de mirtilo e lavanda. Eficaz, comestível e ativas para um trabalho de uma noite só. O traje possui mais algumas funções. Vai ficar na conta por eu fazer o traje do senhor incrível, da mulher filho. Eu posso fazer de graça. Tentação de misticar. A temperatura ao seu redor tá congelada. E não. Digamos que eu criei o personagem. Imaginar o que o senhor livre iniciativa faria com a minha tecnologia de hipnose? Dos heróis. Quem eu mandei pra cadeia? O entregador de pizza. Mas não te incomoda ter um homem inocente na cadeia? Não, ele... Que contaria comigo? Porque eu te dei uma moto? Porque o meu... Não é. Só porque você tem essas habilidades e um traje... Quando os bandidos entraram em casa, minha mãe queria fugir. E aí, morreu ali, em minuto. Ele lembra da época que a gente tinha pais e também heróis partiram. Os nossos pais foram todos deixando os outros cuidar. Não. Te usar é melhor. E não é só isso, olha só. Zezé. Porque você é muito irado. Não, parou. Olha, eu só tô demonstrando. Você aprenda a controlar os poderes. Para, olha a tela. Clica, tá vendo a leitura? Quarta dimensão, viu o formato? É a sala. Parece, biscoitinho? Alô? A mulher elástica tá em perigo. O que que tem no navio da DevTech? Lúcio, Beto, a Helena tá em perigo. Dá pra se voltar rapidinho e deixar esse traje em casa. Eu tenho que ir, volto logo. Super traje! É o super traje da mamãe? Sobre a mamãe e aí saiu. Achei que tivesse renunciado os heróis. É.
Oi? Não estão seguros aqui. Os Devra mandaram a gente. As crianças não estão seguras. Que foi, Ed? Beijo, tchau. A questão é que ele também... Pega o bebê! Temos que chegar no carro! O que? O que está acontecendo? Caralho, baixinho! Entrem! Violeta Pera! Veja o Roberto Pera! Vamos ela aqui. Parece fisicamente bem, mas ela encontrou o hipnotizador e está... Não podemos ir até a ela. E provavelmente a mamãe também está. Poderes? Esse carro? E... As crianças fugiram. O que apertou? Nada. A gente... Ei! E se o incrimou? Olá! Vocês chegaram à nossa conferência. Sejam bem-vindos! Não perdem por esperar esse na vida! Peraí, quem vai cuidar do Zezé? Aguentos, agora é com a gente. Com a gente, entendeu? Deixa ele ocupar. Ao vivo. A mente rara nos dias de hoje. Nós concordamos. Que esses extraordinários membros com seus dons ao redor de todo o mundo sejam tratados. Representarem suas nações e o comprometimento com os nossos heróis. E especial, tipado e crucial. Eu não consigo imaginar ninguém a não ser você. Amargos. Eles são fracos, suas promessas vazias e vocês vão pagar. Bom, nós ouvimos coisas. Quê? Mayday! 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 Para! Coco, para! Foi o que eu achei da última vez. Crianças, mas... Como eu poderia? Que orgulho. O hipnotizador e também controlou a gente. Usa esse.
Pai, não fui pra casa? Eu fui pra casa. Vocês não escaparam? Contem pra ele a verdade. Eles aí... Segura por quê? Cadê os diplomatas? A Evelyn tá escapando. Ué? Vai, a gente dá conta. Vai! Senta e põe o cinto. Ninguém nunca pediu isso? Não. Desarrasar pra quê? Não faz sentido. Bem-vindo à volta por aqui. Só relaxe, deixa que eu... Ao navio! O comando tá quebrado. Ô, gente, ele quis dizer por fora. É. Se é boba, eu viro o quê? Mas o Leme tá debaixo d'água, como é que eu vou chegar? Vim te bater, o meu escudo é a melhor proteção que o navio pode ter. Pra esquerda! Se não fosse por suas convicções. Olá, boa tarde. Certo botão! Beleza! Me desce devagar! Se tornar legais. Nunca. Nunca? Ah, hipóxia. Quando falta oxigênio, o cérebro fala... Vai ficar boba e mais boba. Não é uma forma tão ruim de morrer. E pra popa do navio! Atenção, heróis! Protejam seus embaixadores! Perdeu os primeiros 17. Viva. E eu agradeço muito por isso. É uma pena, mas... Eu te admiro. E quem sabe o que o futuro vai trazer, não? Cuidem do próximo turno. Eu vou morrer. Eu vi o que você fez. É minha máquina. E declaro restaurado. Você não me conhece, não é? Não, eu não... Ai. Essa é minha mãe. Muito prazer. Esse é o meu pai. Ah, ele lembra. E eu tentei chamar só um dos pais. É zoeira. Eles só vão deixar a gente na frente do Lucas. E podemos ficar mais ainda. Certo.